natureza, a que ponto chegamos? Chegou o tempo em que as cinzas se tornaram nuvens negras, as suas lágrimas viraram escuridão. Ó Mãe dos inocentes, que fogem em desespero das chamas que te consomem. Os humanos choram por dinheiro enquanto ainda respiram. Mas quando perceberem que tu não és somente mãe dos animais irracionais, será tarde demais. Tarde demais para sentir a suave brisa dos seus cabelos verdes e seu leve perfume de flores do campo. Ouvir o teu lindo canto como de um sabiá, pequenos cantos que serão substituídos por grandes rugidos de dor e sofrimento.